O programa a seguir tem classificação indicativa livre. País do futebol. É assim que o Brasil é conhecido desde que a primeira bola rolou por aqui, em 1895. Foi só uma questão de tempo para que os brasileiros se apaixonassem pelo esporte. De acordo com a Fundação Getúlio Vargas, o futebol movimenta 11 bilhões de reais por ano no país. A paixão nacional é motivo de orgulho, uma fonte de lazer e diversão. Mas, infelizmente, também é palco para a criminalidade. Agressões dentro e fora dos estádios se tornam casos de polícia e mancham a imagem das torcidas organizadas. Até que ponto vai a paixão pelo futebol? O que faz com que as pessoas matem torcedores de um time adversário e como prevenir esses confrontos? Esse é o tema do Plural de hoje. O Brasil lidera um ranking vergonhoso. Somos o país que contabiliza o maior número de mortos em conflitos envolvendo torcedores de futebol. Uma pesquisa realizada pela Universidade Federal do Rio de Janeiro revela que de 99 a 2009, 42 torcedores foram mortos, dentro ou nas proximidades dos estádios. E o número só cresce. Em 2010, foram 12 mortes. E em 2012, um recorde. Pelo menos 17 pessoas foram vítimas desse tipo de violência. A última morte foi de um torcedor boliviano, atingido por um sinalizador lançado pela torcida corintiana durante um jogo da Libertadores da América. Quem participa do Plural de hoje é o major da Polícia Militar do Paraná, Dorian Cavalheiro, e o árbitro e mestre em Educação Física pela UFPR, Bruno Bostilia. Muito obrigada pela presença de vocês hoje aqui. Bruno, na tua dissertação de mestrado, você trabalhou justamente com a violência no futebol. Que tipo de resultados teve essa pesquisa? Na minha dissertação, eu procurei abordar a violência vista a partir dos árbitros de futebol, né? São agentes que estão presentes no futebol, cidadãos também, né? E eles me relataram muito assim que a violência, e até das minhas experiências, que a violência era muito presente no futebol amador, né? Violência em campo, nas agressões contra árbitros. Então a gente relatou. Dentro de campo, essa violência, por exemplo, com a torcida, ela é um pouco mais distante, né? Porque ela não, os casos de invasão de campo são muito raros. Existe a violência por parte de jogadores, dirigentes, técnicos, que é uma violência um pouco física, mas é uma violência verbal. É uma outra categoria de violência. Então essas foram as questões levantadas pelos árbitros, além de outras. Indiretas, como por exemplo a mídia e outras pressões colocadas para a arbitragem que a gente pode destacar como sendo violências contra esses agentes. Na tua vivência como árbitro dentro do campo, você percebe essa violência da torcida? Tem muitos xingamentos, né? Não só para vocês, né? Mas assim, que ela está revoltada às vezes com o time ou com o time adversário, a torcida adversária. Sim, a violência, principalmente, né, são os xingamentos, as agressões, os verbais, né? Então, assim, o árbitro, se não tiver psicologicamente preparado para enfrentar esse tipo de situação, ele acaba cedendo a essas pressões. Então, o árbitro, a gente tem um trabalho psicológico, a Federação Paranaense, a Confederação Brasileira, dá esse suporte aos árbitros para estarem preparados para encarar esse tipo de situação. Já enfrentei casos de, por exemplo, invasão de torcedor a campo. Então, policiamento, né? O major aqui pode até destacar isso, né? Que há um trabalho em conjunto, né? Então a polícia dá um suporte dentro de campo, faz a proteção quando necessário, então casos extremos há esse tipo de situação. Mas o maior caso mesmo são as agressões verbais e lançamento de objetos a campo, que hoje em dia tem sido muito bem resolvido pela lei do Estatuto do Torcedor. Tá certo. Mas já faz 2 anos, mais ou menos, que o senhor já está trabalhando nessa área, nesse tipo de ocorrência. Sim. A polícia consegue traçar um perfil desse torcedor que invade o campo ou que parte para agressão? Porque não é todo mundo também que torce, que vai ao estádio, que participa disso, né? Basicamente, o que a gente percebe é que são jovens, né? Sua grande maioria, e normalmente eles fazem parte de alguma torcida organizada.
Então, esses confrontos que existem tanto fora de estádio, né, como dentro dos estádios, normalmente são esses grupos que promovem. Né? Dificilmente você tem pessoas, famílias ou outras pessoas que vão que se envolvem em algum tipo de conflito dentro ou fora dos estádios. Certo. A Universidade Federal do Paraná possui um núcleo de estudos sobre futebol e sociedade. De acordo com as pesquisas, essa violência está associada a um contexto social muito mais amplo do que se imagina. A paixão pelo futebol em Curitiba é antiga e a UFPR faz parte dela. A universidade mantém um núcleo de estudos Futebol e Sociedade, que tem como um dos temas de pesquisa as torcidas organizadas. Hoje nós vamos conversar com o professor Luiz Carlos Ribeiro, coordenador do núcleo, que vai comentar conosco porque alguns torcedores transformam a paixão em violência. Professor, quais foram os motivos iniciais do movimento das torcidas organizadas? Os meus registros que nós temos dessas violências, digamos assim, organizadas, ela remonta à década de 70, na Europa, os primeiros registros. Aí começou o chamado movimento do hooliganismo, na Inglaterra, sobretudo, mas não apenas. E a partir de, naquele contexto, acho que, digamos, uma das explicações que nós podemos entender, que há um processo muito rápido de desorganização da sociedade europeia e, de uma certa forma, global, tanto do ponto de vista da estrutura familiar, quanto do ponto de vista mesmo também das estruturas escolares, a questão do desemprego. Há um processo muito rápido de desorganização da sociedade no final da década de 70 e ao longo da década de 80. Podemos dizer, portanto, que essas violências que nós estamos vivendo hoje, do qual a da torcida organizada faz parte, é resultado, digamos, ou expressão dessa desorganização da sociedade que, de maneira diversa, colocou boa parte da juventude, digamos, em busca de lugares de pertencimento. E uma delas, nesse cenário bastante complexo, por exemplo, é o pertencimento a uma torcida organizada. Quer dizer, torcer para um clube e, mais do que isso, pertencer a um subgrupo no interior desse clube. A Inglaterra, ela conseguiu minimizar o movimento hooligan. Será que o Brasil não pode aprender alguma lição com eles? É verdade que a Inglaterra, digamos, resolveu 99% da violência nos estádios. E isso, um fator que é muito difícil comparar com o Brasil, que é a questão da impunidade. Essa cultura não existe na Europa de maneira geral. Né? É muito fraca essa ideia de impunidade. O sujeito, quando ele é incriminado por um ato de violência como esse, ele é banido dos estádios, ele é obrigado, de fato, a cumprir algum tipo de penalização, efetivamente, que no Brasil aqui, ela é muito frouxa. E o nosso controle social é muito frouxo, é muito plástico, muito elástico. Então, essa diferença, que é cultural, não é fácil de resolver, entre Inglaterra e Brasil, torna, digamos, muito simplista querer comparar. Mas, sem dúvida, os exemplos britânicos, né, como, por exemplo, novas tecnologias de controle das torcidas, fato que aqui no Brasil já tem de fato, trazido bons resultados. Nós temos a violência dentro dos estádios no Brasil são raras. Hoje, a violência está muito mais fora dos estádios, né? No caso, no Brasil, em Curitiba, nos terminais de ônibus, em pontos de encontro que as próprias torcidas organizam para se encontrarem, para se debaterem, mas muito menos dentro dos estádios. E essa tecnologia de controle do estádio é, sem dúvida, uma iniciativa dos europeus e, particularmente, dos ingleses. Muito obrigada, professor. Olívia Baldiceira para o Plural. Bruno, o professor destacou ali que os aspectos sociais de desestrutura familiar influenciariam as pessoas a agir de forma violenta como sentimento de pertença, né, em um clube de futebol. Pelos teus estudos, isso se comprova? Se comprova. Realmente, é o que o professor falou corretamente ali, muito da impunidade social, né, não só no futebol, mas na sociedade, na política, em outras instituições, ela se transfere para o futebol. Então, o futebol não está isolado da sociedade. Então, é um reflexo do que acontece. A gente fala muito da violência, não do futebol, mas da violência no futebol, porque esses agentes trazem problemas na família, no trabalho, em outras instituições, em outras esferas, são refletidos no futebol. Então, o futebol é um reflexo do que a nossa sociedade enfrenta. E assim como a impunidade na política, ela acaba
se refletindo no futebol através desses agentes que são os torcedores. Quer dizer, é um cenário, na verdade, que se reflete o dia a dia das pessoas, né? Assim como elas depositam no time também a vontade de vencer, né? Que a vitória do time se torna uma vitória pessoal, a violência também reflete quando o time perde, por exemplo. Muitos estudos, muitas pesquisas comprovam isso. Então, o torcedor traz as suas frustrações de casa, do ambiente familiar, para o estádio, para o campo, e reflete numa raiva, numa agressão, em atos de violência que são, assim, muitas vezes sem sentido, né? Mas a gente procurando, ampliando, né, essa visão, a gente vê que tem um sentido que está presente na sociedade. Então, a família, a educação, né, tem que investir mais na educação desses agentes, na formação, que pode-se tentar uma saída, né, uma solução para essa situação. Um outro aspecto, Major, quando as pessoas estão em multidão, quanto maior o grupo, parece que se acentua essa violência. É, isso é uma questão até psicológica que nós estudamos, né? Quando você estuda uma multidão. Então, você tem vários fatores, como a questão do anonimato, que a pessoa estando, né, em um grupo grande, ela comete um ato e se sente anônima, protegida, né? A gente tem a questão da imitação, que se uma pessoa faz aquilo, dependendo até do grau que essa pessoa tem de influência dentro do grupo, ele vai ser imitado, as outras pessoas vão fazer isso também. Você tem a questão da própria, o sentimento de impunidade, né? Então são vários fatores, e por ser a maioria jovens, né, nós temos essa própria questão do jovem, o ímpeto do jovem de ser inconsequente, de não medir as consequências dos seus atos quando pratica um ato de violência ou de vandalismo, né? O senhor já disse que nas torcidas organizadas isso fica mais evidente, essa violência. E a gente vê nas baterias, né, as músicas que eles cantam para agredir mesmo a torcida adversária e para ajudar o time em campo, muitas vezes são agressivas, né? Será que elas não estão incitando a violência? Será que a música tem poder de incitar a violência do torcedor? Ela tem, mas eu acredito, né, e nós trabalhamos com isso, porque alguns anos atrás nós tínhamos, a grande preocupação que nós tínhamos no futebol era a proteção do quê? Do trio de arbitragem, contra uma briga dentro de campo, invasão de torcida. Depois nós tivemos uma preocupação dentro do estádio com as torcidas, divisão de torcidas e próprias facções dentro. Hoje o nosso grande problema, o que que é? É fora do estádio, não é nem dentro do estádio. Então, aquela questão ali, a gente entende como até um aspecto, apesar de ser alguma música violenta que incite, mas ela não é o causador, ela não vai ser um causador, ritual, né? Ela não vai causar propriamente a violência, né? A violência, ela já vem daquele próprio grupo que já se predispõe a ir para um jogo para brigar, né? Então, aquela concentração ali dentro do estádio. Tanto é que nós fazemos as escoltas das torcidas, né, ida e volta, né, para não ter nenhum atrito, né? Mas eu acredito que está mais ligado à questão mesmo de lideranças, de influências que essas torcidas têm ali no seu meio. Talvez passe até, Major, por uma violência assim, mais simbólica, né? De disputa com outra torcida. Isso, você vai ter essa questão de disputa, tem toda essa questão que foi ali muito bem evidenciada de fatores sociais, fatores econômicos, fatores de família, que isso tudo vai influenciar para aquela pessoa, aquele jovem, acabe tendo naquele grupo uma relação que não é saudável, uma relação de violência, uma relação de atrito, né? Sim, com certeza. São valores, né? Como, por exemplo, os símbolos, né, das torcidas, a gente vê muitas vezes caveira, o símbolo da morte. Então, assim, são simbólicos de reflexo, mas não que seja o ponto da Não é o violência, ponto crucial, né? Tanto é que você pode ter torcidas aí, como nós fizemos um trabalho em que nós tivemos pouquíssimas ocorrências em virtude de colaboração mesmo das torcidas, né? Que houve essa parceria. Significa também, então, que as torcidas têm um papel muito... As torcidas organizadas têm uma influência muito forte nos torcedores em geral e dentro do próprio clube, né? Eles têm essa influência, mas, de modo geral, quando há um atrito com torcida organizada, os outros torcedores que não fazem parte, normalmente não compactuam com esse tipo de situação, né? É uma situação que ninguém compactua, de briga, de destruição do patrimônio público ou privado, que seja, né?
A gente já volta a falar sobre isso. Além das agressões físicas, a raiva de alguns torcedores também traz prejuízos para o patrimônio público. Nós vamos conversar sobre vandalismo no próximo bloco. A rivalidade entre os times de futebol mobiliza a polícia em dias de jogo e principalmente nos clássicos. O esquema de segurança do último Atletiba, no final de fevereiro, reuniu 800 policiais, sendo que 600 atuaram dentro e fora do estádio e os outros 200 fizeram a segurança da região metropolitana. Só a Polícia Militar registrou 26 ocorrências nesse jogo. Uma estação tubo e 5 ônibus foram depredados. E um deles apedrejado. Major, o senhor falou que, apesar de ocorrer esses casos, reduziu o número, né, nos últimos tempos. A polícia fez um trabalho com a torcida organizada e conseguiu melhorar os números. É, no ano passado nós tivemos um trabalho muito grande em cima das torcidas, principalmente do Atlético e do Curitiba. Então nós tivemos ali com os presidentes da torcida, na época o Juliano Rodrigues e o Luiz Fernando da Império, Juliano Rodrigues da Fanáticos. Então, nós conseguimos reduzir assim, o número de ocorrências de uma forma bem drástica. Nós tínhamos 30, 35 ocorrências por jogo. Né? Nós conseguimos baixar isso para 5, 6 ocorrências. Né? E ocorrências isoladas, que muitas vezes não tinham a ver com a torcida. Né? Eram ocorrências de pessoas que, vestindo camisa do time, acabaram brigando em algum determinado local, alguma situação assim. É, nós já tivemos um problema agora, né, com esse primeiro Atletiba de 2013, né, que aumentou o número, né, por conta aí de talvez uma mudança aí de comando de torcidas, esse tipo de coisa, que nós vamos ter que retomar esse trabalho em cima, né, porque o que a gente verificou é que o que a gente acorda antes dos jogos não foi cumprido, por uma parte. Então é um outro problema que a gente vai ter que conversar e resolver isso aí, como já vinha sendo feito anteriormente. Né? O vandalismo também é um problema, né? Nesse último Atletiba, um ônibus foi apedrejado. Que tipo de situação, de confronto entre as torcidas leva esse vandalismo? O que ocorre é que muitas vezes uma torcida, como foi esse caso específico, né, ela acaba fazendo, digamos assim, uma emboscada para uma outra torcida. Então, o que nós fazemos sempre? Nós combinamos que uma torcida sai antes e desloca. A outra torcida, ela é escoltada até a sua sede, lá ela espera um X tempo, né? Por exemplo, 2 horas, e aí ela sai para pegar o transporte coletivo, já para não haver esse cruzamento de torcidas. Isso vinha dando certo ano passado. Esse ano nós já tivemos essa quebra desse acordo, que é um acordo que nós fazemos ali. Então, é por isso que eu disse, nós vamos ter que começar a tratar de uma forma um pouco diferente aí, né, essa situação. Bruno, o vandalismo, a depredação do patrimônio público também pode ser considerada uma forma de violência? Com certeza. Assim, alguns estudos sociológicos que eu utilizei, né, no meu trabalho de dissertação mostram assim, que não há um sentimento do patrimônio público como pertencimento. Então, o patrimônio público acaba sendo, na nossa sociedade, não é de ninguém, né? Que não, a pessoa não sente aquele sentimento, olha, eu respondo por isso, isso o nosso dinheiro, nossos impostos sendo investido nesse patrimônio público. E quando você depedra, quebra esse patrimônio, é o nosso dinheiro, é o nosso investimento. Então, assim, não há muito desse sentimento e isso reflete nesse tipo de ação, nesse tipo de vandalismo. Tanto que dentro, acontece, mas dentro dos estádios o clube não costuma, né, depredar tanto assim, porque faz parte, né, daquilo, ajudou a construir de certa forma. É muito raro você ter uma torcida dentro do seu estádio que ela acabe quebrando o patrimônio do seu clube. Porque aí sim ele tem esse sentimento de que pertence a ele uma parte daquele clube. Deixa eu te falar exatamente sobre isso agora. Em Curitiba, nós temos um caso recente e emblemático. No fim de 2009, o Curitiba foi rebaixado e parte da torcida, enfurecida, invadiu o gramado, depredou o patrimônio do próprio clube e entrou em confronto com os policiais.
O dia 6 de dezembro de 2009 foi uma data marcante para toda a torcida do Curitiba. No ano do centenário do clube, este foi o dia em que o time caiu para a segunda divisão do Campeonato Brasileiro, depois de um ano inteiro de decepções. Ao soar o apito final da partida, os torcedores invadiram o campo por todos os lados, na intenção de agredir a equipe do clube e os árbitros. Quando a polícia chegou, começou o confronto, que não teve um final feliz. Policiais e torcedores ficaram feridos e vários invasores acabaram presos. Luciano e Gabriel já participavam da torcida e hoje fazem parte da diretoria da Império, a torcida organizada do Curitiba. Os dois estavam no estádio nesse dia, mas eles dizem que não participaram da invasão. Fiquei com muita vontade, mas não invadi. E não invadiria hoje, em momento nenhum. Mas se perguntar para qualquer torcedor do Curitiba, a invasão foi ruim por briga, por danos ao clube. Não invadi o campo, mas estava no jogo. Faço parte da bateria da torcida, estava tocando na bateria, né? E a hora que acabou o jogo, infelizmente, aconteceu toda aquela coisa que todo mundo viu, né? E subiu o meu sangue, eu fiquei muito, muito abalado também. Não sei que se eu tivesse ali embaixo, se eu tivesse no primeiro anel, não sei se eu não invadiria também, tá? Porque é aquela coisa, o torcedor não pensa essas horas. Depois da invasão do campo, tanto a torcida quanto o clube do Curitiba sofreram repressões e punições. Por isso, hoje, a torcida busca incentivar os torcedores a não procurar a violência. A gente recadastrou todos os sócios, a lista desses, os cadastros são passados para o Ministério Público. Temos ações sociais praticamente todos os meses, nossos bairros, onde nossos integrantes se reúnem para vir para jogo, fazem ação social. A torcida teve projeto ano passado antidrogas, projeto antiviolência. A torcida está fazendo muito trabalho de conscientização com sócio. O sócio vem fazer a carteirinha da Império aqui, a gente fala como que é a nossa ideologia aqui dentro, né? Como que a gente age quando a gente vai viajar, quando a gente vai para um jogo. Apesar das tentativas da torcida, ainda não foi possível acabar totalmente com as brigas. Eles afirmam que acabar com as torcidas organizadas não é a solução para o problema da violência. A gente não tem muito poder sobre todo mundo que está com a camiseta da torcida. O cara pode comprar uma camisa da Império aqui, acabou o jogo num terminal lá no Fazendinha, ou sei lá, lá no Santa Cândida. O cara tá quebrando um ônibus com a camisa da torcida. Não é Império, não é Fúria, não é Fanáticos, não é Galocura que é violenta. É a pessoa que tem um pensamento errado, que vai fazer a violência. Se não tiver a torcida, vai continuar a violência. No estádio ali, o que aconteceu foi um caso que se tornou repercussão nacional. E tem imagens dos torcedores agredindo os policiais. Isso é um fato isolado? De certa forma, sim, foi um fato isolado. Assim, no Paraná é muito difícil acontecer, não se tinha há muitos anos uma situação, e dessa gravidade nunca houve, foi a primeira. Né? E se deu por questões que pode acontecer com qualquer time. Agora, se todo time que for rebaixado a torcida invade e ter um confronto, né? Imagina o que nós teríamos de confrontos aí pelo Brasil, né? É raro, então, que partam para um confronto direto com os policiais. Geralmente a torcida acaba recuando. Não, é raro. Dentro de campo, dentro do estádio, é bem mais difícil, né? Fora é mais frequente acontecer. Bruno, nesse caso a gente tem umas justificativas diferentes também para o que aconteceu ali, né? Tinha um sentimento geral de raiva, de tristeza pelo rebaixamento. Você consegue explicar melhor o que aconteceu com os torcedores? Lógico, o rebaixamento do clube talvez seja o discurso maior, mas a gente acompanhou na época os noticiários, tal, que havia divergências entre a diretoria, torcida, então essas coisas agravam o incidente, né? Vale ressaltar que é um caso atípico, né? Porque há uma depredação do patrimônio, que é o estádio, né? do clube, que é aquele sentimento de pertencimento que nós comentamos. Então, assim, é um caso que deve ser até pode ser estudado, investigado, para que não aconteça mais, porque foi uma gravidade muito grande, né? E você pode ver que houve, no nosso caso aqui, da arbitragem, né? Houve direto com a arbitragem e tal.
mas talvez qualquer um que estivesse ali no campo, não tivesse preparado, pudesse ser agredido. Os próprios jogadores do Curitiba, naquela situação, pelo confronto, também poderiam estar sofrendo riscos ali. Existem algumas declarações que, na verdade, a torcida estava enfurecida com o time, né, pelo mau trabalho, né? Mas que não houve tempo de agredir o próprio time, né? Então, passa pela diretoria, pela comissão técnica e pelos jogadores. E todos acabam sofrendo desse tipo de situação. Foi comentado, né, pelo torcedor ali, a questão de extinguir ou não as torcidas, né? A gente sabe que, em alguns casos, as torcidas de São Paulo foram extintas e a violência não acabou. Então, porque realmente, talvez não é a situação, acabar com a torcida não vai resolver a situação, mas é um processo amplo, né, de reeducação e trabalho social. A gente já falou um pouquinho da influência dos líderes de torcida nesses grupos, mas eu queria retomar esse assunto pelo seguinte, o atual líder da Império Alviverde, o presidente, é o Rei Makler. Ele foi preso em 2009 duas vezes, primeiro por porte de arma e depois em 2009 tem imagens dele agredindo os policiais em campo. Como que a polícia vê esse cenário de um líder já ter um precedente criminoso? Ele, inclusive, se não me engano, parece que foi denunciado, vai responder no tribunal do júri, né, sobre tentativa de homicídio, nesse caso. E para nós é complicado, porque você não tem como controlar, não tem meios legais de controlar quem vai ser ou deixa de ser o presidente de uma torcida. É óbvio que quando você tem um presidente de torcida que é bem intencionado, que tem um bom contato, né, que é bem visto e a própria torcida toma ele como exemplo. Isso é fato, né? Aí quando você tem uma pessoa que você já não tem esse contato, já não tem essa proximidade e já tem um histórico, é complicado, complica bastante para a nossa atuação. No Atlético, a gente percebe a relevância que tem esses líderes para aquele grupo, principalmente o caso do Julião da Caveira, né? Chegou a ser vereador. Agora ele não conseguiu se reeleger, mas tem o Paulo Rink, que foi jogador do Atlético. Isso significa que esse grupo social, ele está depositando confiança nessa figura? Isso é positivo? Será que tem um representante no parlamento? Vai depender muito da posição tomada pelo no caso, né, o Paulo Rink, como antigo vereador, o Julião da Caveira, né? Tinha o caso do Eurico Miranda, né? Antigo presidente do Vasco, que ele dizia assim, claramente, eu sou deputado do Vasco, não é deputado da... Então, assim, é aquela coisa, ele não tem o pertencimento, a responsabilidade que ele é um representante da sociedade, e não só do clube ou daquele grupo que o elegeu. Então, vai depender muito da posição que esses agentes tomem nessas instituições, no caso, a Câmara de Vereadores de Curitiba. Existem casos também de muita gente que deixou de frequentar os estádios com medo desse tipo de situação. Você, como árbitro, percebe que falta segurança no estádio para as famílias? Realmente, infelizmente, os bons torcedores acabam pagando pelos maus torcedores, né? Então, o caso de violência no Curitiba. O clube, inicialmente, a punição foi de 30 jogos. Depois ela foi reduzida para 10 jogos. Então, o Curitiba teve que jogar 10 jogos em Joinville. Os bons torcedores, aqueles que acompanham o clube, que vai lá para torcer, as famílias, crianças, mulheres, acabam não tendo a oportunidade de estar vendo seu clube na cidade, teve que jogar em Joinville, distante. Então, assim, muitas vezes a gente ouve, né, eu tenho medo no estádio, olha o clássico, o Atletiba, a pessoa fica receosa, quando vê um contingente necessário de 800 homens da polícia tá trabalhando, tá envolvido num evento desse. Por que tanto isso, né? A gente assusta, porque você fica preocupado. Você vai para um evento que tem 800 policiais trabalhando, você fica meio assustado. Então, realmente, os bons torcedores acabam pagando pelos maus torcedores. Mas, Jorge, geralmente as ocorrências ocorrem mais fora do estádio do que dentro. Então, quem sofre mais, o cidadão comum que sofre mais com essa situação é quem depende do transporte público. Exatamente. Até pela característica de Curitiba, né? Por que acontece tanta depredação de ônibus e estações tubo, né? É a característica arquitetônica, né, de Curitiba, né? São as vias de transporte, o principal transporte é o ônibus, né? Nós temos os terminais, né? É o que já não acontece, por exemplo, em Belo Horizonte, Rio de Janeiro, porque são outras características da própria cidade, né? Que é o uso do trem, de metrô, né? Então você vê muita briga em metrô, por exemplo, saída de metrô, né? O que não acontece em Curitiba pela característica física de estrutural de Curitiba, que você vai ter muitos problemas,
nas vias de transporte coletivo. Talvez, Major, assim, o transporte coletivo é um símbolo de Curitiba, né? Isso, exatamente. Um marco assim, da nossa importância, né? Que é muito copiado em outras cidades. Então, por ele talvez ser um símbolo, talvez traga, né? Assim, olha, foi depredado o ônibus, o tubo. Então, assim, traz um... Muitas vezes ele serve como um troféu, né? Um troféu, exatamente. Com certeza, isso, assim, olha, toda a sociedade sente mais e se sente agredida por esse ato. Isso. Por ser coletivo, justamente. Por ser coletivo, justamente. O que está em jogo quando falamos da segurança nos estádios? Nós vamos falar sobre a prevenção daqui a pouco. A violência no futebol já motivou ações do poder público e propostas de órgãos governamentais. O promotor do Ministério Público de São Paulo, Paulo Castilho, defende o sistema de torcida única. Outras propostas cogitam a proibição das torcidas organizadas. A pesquisa feita pela UFRJ aponta que as facções existentes dentro das torcidas organizadas facilitam a infiltração de drogas e que o governo está muito atrasado nas medidas preventivas e punitivas. Afinal, que tipo de projeto traria resultados? Queria saber de vocês, vocês apoiam alguma desses projetos, torcida única ou extinção até das torcidas organizadas? A questão da torcida única, ela não vai resolver o problema. Não vai. Além de ela ser contrária ao próprio estatuto do torcedor, né, que todos têm o direito de assistir o evento, né, a violência, como ela ocorre fora dos estádios, ela vai continuar ocorrendo. Não vai ter... emboscadas, por exemplo, isso, vão permanecer. Vai continuar acontecendo. Não é, eu acho que o caminho não é esse. Nós temos duas vertentes, né, pelo menos é o que a gente trabalha. Uma é a educativa, é a questão de educação mesmo, de conscientização, de um trabalho mais voltado a trabalhar justamente com essas pessoas, né, o que nós já procuramos fazer. E a outra vertente é a punitiva, que você ter punições mais rigorosas para quem depreda o patrimônio público, quem agride, né, e até mesmo questões de que envolvam a restituição desse patrimônio, né. Se a torcida que quebrou, nada mais justo que essa torcida que pague, né? Se você não conseguiu prender, de repente, a pessoa que fez, mas você tem a convicção de que foi a torcida X, então nada mais justo que essa torcida pague o prejuízo causado ao patrimônio, né? Bruno, você acha que o Estado está atrasado nessas medidas, tanto preventivas quanto punitivas? Na verdade, o Estado do Paraná é uma referência, né, nessas ações. Infelizmente, é um problema nacional, num contexto maior do contexto do Brasil. Eu queria perguntar, o Paraná, em relação aos outros estados, é mais seguro nesse quesito, porque tem menos mortes ou não? Não, ele é mais seguro, assim, tem esse trabalho todo da polícia que a gente sabe, né, que é feito. Então, assim, é uma referência. Porém, né, a gente sabe que muitas vezes foge da mão do que está na ponta, que no caso é a polícia que tem que prevenir esses atos. E, então, como eu falei, né, uma coisa maior, né, a aplicação das leis. As leis muitas vezes existem, mas elas não são colocadas em prática. As leis são rigorosas e não são punidas. Então, os torcedores que causam violência nos estádios têm que ser banidos, né, não está frequentando o estádio, está se apresentando a polícia, tá, naquele local, no horário do jogo, e um tempo depois, porque a gente tem visto que as violências, os atos de violência são maiores no entorno, nem só do estádio, mas na cidade inteira. Assim. Então, essa colocação em prática da legislação já seria um bom avanço. Quer dizer, existem leis que se adaptam a esses casos, mas essa questão da impunidade seria também por uma dificuldade de identificar os criminosos? Nós temos a questão, né, da identificação, que muitas vezes é difícil, porque você, no meio de um tumulto, todo mundo muitas vezes cor. Você não consegue prender. Você vai primeiro... Primeira opção, qual é? É você preservar a vida, né? De repente, uma pessoa está sendo agredida, o que você vai fazer? É tentar cessar aquela agressão, né? E se fugirem, né, muitas vezes, né, você não conseguir prender, a primeira intenção da polícia sempre é a preservação da vida. E depois tentar prender, né?
o que muitas vezes não é possível. Mas quando é preso, e também isso já acontece aqui no estado do Paraná, através de um apoio aí, um contato direto com o Poder Judiciário, é que muitos torcedores, digamos assim, né, não podem frequentar os estádios naqueles horários, eles são obrigados a estar numa unidade policial. Isso já é feito. Mas eu acredito que só isso não basta. Acho que teria que ter alguma coisa que mexesse com toda essa estrutura de torcidas organizadas para que houvesse maior responsabilidade, até por parte, e maior responsabilização em cima desses grupos. Tá certo. Você já sentiu medo de ir ao estádio por causa das brigas? Nossa equipe de reportagem foi às ruas para saber o que as pessoas sentem em dia de jogo. Acompanhe. O que você pensa sobre as torcidas organizadas? Olha, na verdade eu até evito de ir em estádio por causa da violência, que está muito grande. Você torcer, pô, é legal, né? Você torce pro seu time e tal, mas eu acho que não vale a pena você brigar por causa do time, entendeu? Então eu prefiro assistir em casa, no conforto da minha casa, do que às vezes até ter uma violência na rua. Os caras saem pra apanhar, pra brigar, pra morrer. Isso não vale a pena, porque o jogador lá, eles jogam, aí eles perdem, no outro dia eles chegam na casa, eles vão fazer um churrasquinho, tom de boa, e você tá brigando, então isso aí não vale a pena. Geralmente são bandidos. Quando eles são em turmas, eles são os machos. Agora, quando tá um por um, é uns covardão, uns vagabundos. Como aconteceu agora no domingo passado, os retrasados, saíram do campo do Curitiba e foram quebrar o Cabral lá, o terminal, os ônibus. Eu vou falar a palavra certa, é muito banditismo nisso. Você não vê quanto ônibus que quebraram? Sabe quanto custa um ônibus desse? Para eles não é nada, mas que nós que fazemos uso é bastante. Depois reclamam que diz que Curitiba é ruim de transporte, né? Mas eles são os primeiros a demolir os negócios. Antigamente era melhor. Era o amor que tinha, assim, né, pelo futebol, era diferente. O que o senhor acha que leva essas pessoas a fazerem isso? Falta de educação, princípios. Falta de educação, eu acho. Pessoas sem nenhum objetivo na vida, são animais, quer dizer, perdoem meus animais, né? São pessoas completamente estúpidas, grosseiras. Eu já deixei de sair por causa do time aqui já. Inclusive, de carro, de ônibus, qualquer lugar é perigoso, porque quebra o vidro da gente, do carro, né? Estava tendo Atletiba. Eu desci no Boqueirão ali, e estava uma torcida lá. Se eu tivesse de verde, eu tinha apanhado. Se for na massa, está arriscado de sair para o IML, direto. Eu acho que deveria ter uma fiscalização muito mais forte. Separando a torcida do baderneiro. Teria que endurecer a lei. Porque eu acho que o que acontece é que fica muito liberal. Você não pode responsabilizar toda a torcida. A lei ser dura. Você pegar um cara desse e pôr no fundo de uma cadeia. É educação. Era ter educação, respeitar as pessoas. A gente vê tudo essas coisas, mas vai falar para quem? Novamente, ali as pessoas falaram que faltam medidas punitivas, mas também falaram do aspecto da educação, né? Existe alguma ideia, um projeto para trabalhar na prevenção, melhorando a educação desses grupos? Nós fizemos ano passado no Polícia Militar um trabalho com as duas grandes torcidas, trouxemos o que eles dividem, né, por comandos regionais, conversamos. Nós tivemos um bom resultado, né? Uma diminuição muito grande de problemas, né? E funciona essa questão, né? E como as próprias pessoas ali declararam, né? Elas se sentem às vezes acuadas de sair num dia de jogo por conta dessas torcidas, né? E como eu já relatei, e é uma ideia que também tem surgido de responsabilização, né, dessas torcidas. Né, que como ali até uma pessoa citou, eles quebram um ônibus e quem vai pagar? Né? É o próprio cidadão. A partir do momento que você tem uma cobrança em cima de quem ocasionou, é uma forma de você diminuir essa questão, acredito eu. Né? Que se você tivesse uma legislação que trabalhasse em cima disso, da responsabilização de uma torcida organizada como sendo ela pessoa jurídica, né, uma responsabilidade civil e criminal, né, talvez fosse um instrumento interessante. Bruno, será que não falta também um pouco de participação dos jogadores e do próprio clube? Realmente, os jogadores e o clube podem contribuir nesse processo, a mídia pode contribuir,
muitas vezes, antes de jogo, a mídia incita, não a violência, mas o confronto, estimula a rivalidade, e o que se reflete é no dia do jogo, no campo e nas imediações. Então, assim, os jogadores podem e devem tá trabalhando, porque eles são referência para a torcida. E hoje em dia eles parecem um pouco isentos desse cenário, né? Não tem uma atuação muito forte, não tem campanhas usando a imagem deles. O que você acha? Infelizmente, a gente não tem visto. Se acontece, a gente não tem conhecimento. E eles mudam de time com muita facilidade, né? O torcedor é fiel mesmo. E isso também gera um pouco de revolta, às vezes. Quando um atleta muda de um clube rival, né, pro outro, aumenta a rivalidade, né? Então, assim, os jogadores podem e devem, o clube, a direção do clube deve contribuir para esse processo de pacificação dos estádios e pacificação das torcidas. Você falou do papel da mídia. Que tipo de abordagem você acha que não tem sido boa? O que poderia ser feito para melhorar isso? A mídia muitas vezes explora a violência, né, na sua audiência. Então, assim, a gente viu agora dois casos recentes, que foi o caso do Corinthians, da torcida do Corinthians, e agora recentemente Londrina e Curitiba, né? Então, assim, a semana inteira explorada essa violência, e não é trabalhado no sentido assim, de tentar descobrir as causas, de tentar reverter essa situação. Então, explora a imagem, quando é clássico, quando é jogo, estimula a rivalidade, para, lógico, vender o seu produto, né, atrair audiência, mas muitas vezes é em cima da violência, da incitação da rivalidade. Tá certo. Mas, Jorge, se aproxima aí a Copa de 2014, né? Curitiba vai participar. Que tipo de segurança, de modelo de segurança é estudado para atender essa demanda? É até interessante porque outros estados aí da federação têm nos procurado aqui, o Paraná, né, como referência em termos de segurança para eventos, né, principalmente futebol, né? Eu não vejo grandes problemas na situação da Copa com relação à segurança, porque nós temos aqui condições totais e plenas de bancar um evento desse, né? Tanto é que não vai envolver torcidas como envolve, né, um Atletiba, um clássicos assim que envolvam uma torcida que esteja próxima, que possa ter essa violência. O que nós vamos ter que tomar um pouco de cuidado é para quando ocorrerem, né, as definições de quem vai jogar aqui realmente em Curitiba, para nós verificarmos ali se aqueles países têm um histórico de rivalidade, se existe a rivalidade já entre torcidas, né? É uma coisa a ser estudada lá no futuro para se tomar algumas medidas. Talvez até tomar medidas como a gente toma no clássico, de divisão de torcidas, de alguma coisa nesse sentido. Mas eu acredito que a própria FIFA trabalha, né, com as torcidas juntas dentro do estádio. Eu acredito que como é um evento diferente, né, do nosso rotineiro futebol aqui, eu não vejo grandes problemas assim, em termos de segurança. Os problemas, na verdade, podem ser outros, né? Relacionados a... Sim. Esse é o trabalho que nós estamos fazendo, cuidado, porque nós teremos em Curitiba vários turistas, pessoas de fora. Então, os problemas que nós poderemos ter são em relação à segurança dessas pessoas no pós-jogo, por exemplo, ou no momento ali de conhecer os pontos turísticos da cidade. Aí sim que nós teremos que ter um reforço desse policiamento para justamente proteger essas pessoas que não estão acostumadas, de repente, ali com alguns aspectos aqui do próprio Brasil e de Curitiba. Né? Bruno, na Copa também o perfil desses torcedores muda também, né, quem frequenta o estádio. Sim, muitos torcedores de fora, de outros países, né, então vai mudar esse perfil. A Copa, na verdade, nós devíamos aproveitar a Copa para mudar o perfil da cultura do futebol, assim como a gente está mudando a estrutura viária, física da cidade. A gente tinha que aproveitar a Copa para mudar a estrutura de cultura, do entendimento nosso com o futebol. Como? Não só, porque a Copa é um mês, né? Vai passar um mês e a Copa acabou e foi, vão ficar os legados. Mas esse legado social que deveria estar sendo começado agora, aonde? Nas escolas, formando as crianças, como serão os torcedores do futuro. Então, se a gente mudar a nossa cidade, plantar a semente hoje, no futuro a gente vai colher uma sociedade mais sadia, gente que vai compreender o futebol como uma paixão, como esse fenômeno social tão importante que mobiliza, né? A gente vê uma final de Copa do Mundo, é o evento que mais mobiliza pessoas em frente, né, na televisão, a mídia. Então é essa mudança desse caráter que deveria estar sendo trabalhado imediatamente, hoje. Tá certo. Muito obrigada pela presença. Obrigado. De vocês hoje aqui.
Obrigado. O Plural de hoje fica por aqui, mas você pode rever esse e outros programas na nossa página na internet. Não deixe de mandar sugestões e críticas sobre a nossa programação. Até a próxima!